Las mujeres de tetas pequeñas son más inteligentes, pero gustan más las mujeres brutas. Ou seja, Olá, meus irmãos panamenhos! olá, minhas irmãs panamenhas. Hoje regressamos com Panamá. Em português? Listo! E oi, quem faz as perguntas sou eu. La outra vez foi a Verônica Case, agora quem. Vê. La Verônica Case as perguntas e oi, quem faz as perguntas sou eu. Será a primeira vez que você está aqui? O que tem que fazer? Se inscrever e dar like. Se inscrever, É sério, dá like. o botão está aqui abaixo, inscreva-se e deixa seu like. Listo? Vamos começar agora com a primeira pergunta. A primeira pergunta, não. Eu falo para ela, Que nó! não golpeie a mesa, porque vai se quedar Pérate, pérate, pérate! Listo, muito bem. Então, será a primeira pergunta, eu vou marcar a hora. Las mujeres de tetas pequeñas son más inteligentes, pero gustan más las mujeres brutas. Ou seja, isso é um dicho, uma Es un dicho. sentença? Es un dicho. Dime de novo. Las mujeres de tetas pequeñas, recuerda, es un dicho panameño. Mira aqui, ó, Panamá em português. É um dicho panamenho, não é um dicho brasileiro, salvadorenho, e outro é costarriquenho, e mexicano, é panamenho. E tienes um cabelo muito De quem é esse barba. cabelo? Eu também quero saber. Repetindo, las mujeres de tetas pequeñas, tetas pequeñas, são mais inteligentes, pero gustam mais las mujeres brutas. Eu sou contra, porque está querendo dizer que as mulheres de pecho, Mira, de teta. não estou hablando, não estou perguntando sua opinião. É um dicho, não é Não, o que é, queres não é uma dizer. opinião. Espérate. Queres dizer que as mulheres de teta pequena são mais inteligentes, pero que me gusta da bruta. Ou seja, que le gusta das mulheres com teta grande? É isso? Não, acá está hablando. Não. Pero Gustam, gustam ou seja, gostam. mais las mujeres brutas. Bruta quer dizer o quê? Bruta aqui é uma. Habla usted panameño, habla cabarro. O Espérate. que é la mujer bruta acá em Panamá? Espérate. Bruta aqui é que significa uma pessoa Ah. com uma inteligência barra. Ah, é? Sim. Como se foi burro? Burro da vida? Sim, é verdade. Por isso que eu já estou te dizendo que bruta. Bruta o quê? Bruta. Agora, tem dois sentidos. Uma pessoa com uma inteligência barra, que eu creio que não és. E uma pessoa bruta que. Ai, é muito gena. Assim, mira. Muito gena. Assim. Eu vou cortar essa senha. Essa senha. Essa cena. Eu vou cortar essa cena. Oh, por que Não você vai. vai cortar se você tem uma mulher bruta? Porque eu não quero que o outro pense que minha mulher é burra. É Não, meu bruta. amor, eu estou te dizendo que tem dois sentidos. Burra, é bruta, eu não sou. De inteligência barra, eu não sou. Eu sou bruta, bruta sim. Qual a interpretação do Então, dicho? é isso? Agora lê, porque Você para. até agora só reclamou, reclamou, Que reclamou. já estou Que a mulher reclamando? de pechuga pequena não é essa inteligente que é bruta, Inteligente. que ela é de que tem a pechuga grande e que são inteligentes Eu também. estou querendo dizer. É isso que Lo que significa o dicho? Significa que as mulheres. Eu não sei porque isso não está. Não tem Eu vou significado. falar. Obviamente. Se refere àquelas mulheres cuyo busto é grande e Grande. chamativo, Ah, é resultam melhor. mais interessantes e la vista, aunque no sean de mente brilhante. Ah, ou seja, as mulheres com a teta grande não são. Ou seja, sim, São mais mira. interessantes mesmo que não tenham inteligência. Mira, é sobre Aí não tem como. inteligência, já que eu estou te dizendo. Agora, queres dizer que a mulher que tienes uma teta grande não é inteligente? Que é isso? Tem panamenha com teta grande?
Você quer conhecer um monte para mim? Pérate. Ah. Você quer dizer que eu sou brasileira, então se eu tenho menor inteligência que ele? Não, eu estou falando porque esta é um dicho panameño. Este dicho é um dicho panameño e como não tem panameño com teta grande. Ou seja, são todos inteligentes. Sim, é. E eu que vim para cá, eu não sou. Não. Pode ser que lá panameña que tem o busto grande não é inteligente. Mas eu não. Eu não Bien, conosco. Habla cá sua opinião em los comentários, porque eu... Oh, pero que eu não sou bruta, não. Eu sou inteligente. Nunca diga nunca, mas... Mais? Mais. Ah, tienes três pontitos? Sim, sí, tem três pontitos. Ou seja, nunca diga nunca. Isso é um dito também brasileiro. Nunca diga nunca. Ou seja... Pero acá tiene mais... significado. Ah, eu não sei. Abra você acá nos comentários. Nunca diga nunca, mas que você crê que é. E você? Então, em Brasil significa isso. Nunca diga nunca. Por quê? Ai, eu não sei. Nunca diga nunca, porque você não pode, você não sabe o que pode acontecer. Ai, eu nunca vou tomar essa água. Não, nunca diga nunca. Ai, eu nunca vou fazer isso. Não, porque você não sabe o seu dia de amanhã. Então, se é por isso. Porque você não sabe o seu dia de amanhã. Então, você sim, não nunca, pode, sim, não nunca, pode dizer nunca. Sim, porque você não sabe o percurso de sua vida. Vamos ver o que está escrito acá. Escrito. Não adiantar certas afirmações, já que não sabemos se logo vamos a necessitar apoio novamente. Escuta, é isso. Nunca diga nunca, você não sabe o que vai suceder em sua vida. Vamos a outro dicho. Mete pata. Passa. O que é passa? Sai. Está falando com um perro. Não sei. Mete pata, ou seja, dale, já, sale. O que é uma persona mete pata? É uma persona, uma persona mete pata. Mete pata é uma persona que le gusta dar opinião na vida do outro, ou le gusta dar opinião no que os outros hablam. Seria isso, mete pata. Ou seria isso, tá hablando com algum perro? Sale. Não. O que é isso? Metepata é um indivíduo que com frequência se equivoca ou comete erros simples. É uma pessoa que se toma decisões erradas todas as vezes. É um indivíduo que com frequência se equivoca e comete erros simples. É uma pessoa metepata. Deve ser como que em Brasil se habla a pessoa que mete as patas pelas mãos. Troca os pés pelas mãos. Ou seja, a pata pela mão. Sim, a pessoa trocou os pés por las manos. Em Brasil seria como isso. Eu estou imaginando os panamenhos assistindo esse vídeo e quedam de risa, porque nós não sabemos falar algumas palavras. Com igualito Leandro que está horrores e eu também com muitas palavras. Vocês estão de risa aí, né? Pero que já, dale. Agora, eu também não conheço isso, né? És uma... Não conosco. Ah, ok. Eu não conosco. Mira então, assim. Mira, oh, não, ele derrubou mira. Mira do então, que eu vou falar. Não, escuta. Escuta que eu vou dizer. Escuta. Mira, eu vou mirar, meu amor. É porque em Brasil, falamos assim, olha o que eu vou dizer, mas não é que você tem que mirar sim com os olhos. Você olha, é como que ele manda a atenção. É uma cilampa? Eu não sei o que é cilampa. Ah, então deduça. Não pode dizer isso. Eu não sei o que é cilampa. O que é esse lampa? Tem que arriscar alguma coisa. Não puedo, porque mira, é Panamá em português, ou seja, você vai dizer uma frase que são semelhantes a português. Se lampa, que é esse lampa? Escreva aqui abaixo nos comentários por para favor. O que é esse lampa? Que é esse lampa? Uma cilampa.
pelo que eu vou falar agora. Ah. Figura de mulher muito flaca que se associa com fantasmas. Sim, agora dime o que é esse lampa. O que, que significa esse lampa? É mulher? É fantasma? É uma... Na figura de mulher muito flaca, usted que já, deve ser assim. Você já disse uma frase. Eu quero te perguntar para você o que é esse lampa. Se lampa é um fantasma? Se lampa é algo delgado? Se lampa... Está aí cá. Figura, o que é uma figura? É na imagem. Imagem, já não é silêncio. De mulher muito flaca. Mulher. Flaca deve, é ser, flaca. Deve ser transparente, como ser transparente? Ou uma pessoa muito branca, muito blanquita? Ou muito delgada? Pessoa branca não é transparente. Que se associa com fantasma. Ah, esta mulher é uma silêncio. A mulher é muito branca, muito blanquita e muito delgada. E se assimila com o fantasma? Pode ser. Se lampa, então, vocês querem dizer o quê? Uma aparição? É uma aparição. Para mim, deve ser uma aparição. Não, se lampa. Porque figura escreve, de mulher... Escreve, não, escreve... Então, vocês... Uma figura de mulher, ou seja... Qual o sentido escreva de para flaca, aí, aí. Flaca é flaca, como... Flaca, delgada. É delgada? Se lampa, para mim, é uma aparição. Ponga aí no vídeo, no comentário. Mas você que flaca é delgada? Não, já estou te dizendo. Se lampa, para mim, é uma aparição. Escreva cá nos comentários para você o que é uma mulher flaca. Mulher. Uma mulher flaca. Em Brasil seria figura de mulher muito fraca que se associa com fantasma. Porque em Brasil, flaca é uma pessoa que não tem força. Ou também na figura flaca pode ser uma figura que tenha muito transparente, não sei. Então você... Esse foi o dito de hoje. Dicho. Os dichos de hoje. E se lhe gostou, deixa cá em nos comentários sua opinião. Não se esqueça de... Não se olvide de... Não se olvide, é não se esqueça em português. Não se olvide de... Se inscrever e deixar o seu like. Exato. Muito gosto e hasta o próximo vídeo.